1938. Clube de Altos Antigos de Taubaté, presidente Aldo Fusca. Queremos agradecer a presença de Alexandre Blanco, ex-secretário da Juventude de São José dos Campos. Alexandre Blanco, aí está marcando presença. Obrigado, Alexandre Blanco, pela sua presença. Enteado do deputado federal Emanuel Fernandes. O Clube de Altos e Amigos de Taubaté, fundado em 1987 por cinco amigos que tinham em comum a paixão por automóveis antigos, tendo hoje mais de 90 associados e um acervo de mais de 300 carros. O clube é presidido por Aldo Manzetti de Toledo Fusco. Hoje, decorridos 26 anos, o CAS se firma como um dos mais atuantes clubes de autos antigos do Brasil. Aldo Fusco. Recebendo o Clube dos Altos Antigos de Taubaté. Nesses passeios, encontros que acontecem todo último domingo de cada mês, carros antigos, nacionais, importados, originais, primorosamente conservados, saem da Praça Santa Terezinha em Taubaté com destino a várias cidades, como Campos do Jordão, Ubatuba, Paraibuna e hoje em Caçapava. Carros como o Carmania, o Fusca, esse Fusca fala, é o Herbie. Aí marcando a presença em vários encontros pelo Brasil, com participação de associados, levando os pontos seus veículos, sempre ganhando troféus que atestam a qualidade e originalidade dos carros dos associados do Clube de Altos Antigos de Taubaté. Já estamos recebendo os motociclistas de Cristo Católico de Lorena. Quando iniciamos em algum motoclube, pouca noção temos sobre como participar de uma forma efetiva. Sabemos que existem vários encontros e inúmeras confraternizações com grande diversidade de motos integrantes. A faixa etária varia bastante, mas o que predomina mesmo são as pessoas de meia idade, na maioria casais. Aí o motociclista de Cristo Católico de Lorena, presidente Otávio Lourenço Lopes. Obrigado pela presença e participação do motociclista de Cristo Católico de Lorena. O Jeep Clube de Caçapava, Jeep Clube Companhia da Terra.
O Jipe Clube de Catamal foi fundado em 92, logo após o primeiro Rally de Catamal, que ocorreu em 91, organizado pelo saudoso Ivo Leite. Nessa época, um grupo de amigos formado por Clécio, Schuker, Tom, Luciano, Davi, Haroldo, Cezinha e Ivo decidiram criar um Jipe Clube. E a ele foi dado o nome de Jipe Clube Companhia da Terra. Como toda instituição, temos o nosso lado cidadão, onde estamos disponíveis para qualquer situação que a cidade possa precisar, para acesso a lugares difíceis em períodos de calamidade. Também participamos todos os anos de entrega de presente de Natal e às pessoas presentes na nossa cidade. São os mais de 400 brinquedos entregues por ano, no qual nossa maior recompensa é o sorriso das crianças. O objetivo do Jipeiro é, acima de tudo, a confraternização entre seus membros, o que ocorre quase todos os finais de semana após uma trilha. O Jipe Clube de Caçapava, Companhia da Terra. Ajuda aí, companheiro. Estou olhando toda a câmera aí. Aí está o Jipe Clube Companhia da Terra, presente em todos os momentos da nossa cidade. Agradecemos a você, caçapavense, que marca sua presença nesse momento de comemoração dos nossos 158 anos da cidade simpatia, nossa Caçapava. Obrigado aos senhores pais, às crianças, aos idosos, ao vovô e à vovó pela presença. Obrigada de infantaria leve, aeromóvel.